Olá, queridos, canal Apocalipse Final dos Tempos, 12 de maio de 2021. Amados, nesse vídeo eu vou apresentar quatro experiências. Antes, vamos ao like. Libera o like aí, irmão e irmã, porque esse vídeo pode ajudar uma noiva que está sem esperança a conseguir enxergar o momento que estamos vivendo e esperar esse pouquinho que nos falta pela fé em nome de Jesus com esperança. E aqueles que ainda não são noiva, pode ser que exista aí uma última leva que vai passar a ser noiva, que vai entrar dentro da postura de noiva. E noiva somos todos nós, homens e mulheres que aguardamos a vinda do Rei amado, do Senhor, do Salvador, Yeshua, o nosso Rei dos Reis, para ontem. E a primeira experiência, queridos, é da irmã Maria. Irmã, eu realmente senti sua falta. Acho que foram uns 4 dias que a irmã não aparecia. E Deus é muito frequente, né, nos sonhos com a irmã, então eu realmente senti sua falta. Em nome de Jesus, isso aqui vai passar. Essa luta aqui é passageira. Logo seus netinhos vão estar bem e logo não estaremos mais aqui. Em nome do Senhor Jesus. E o primeiro sonho da irmã Maria se trata de um encontro com um rapaz lindo. Então vamos lá. Eu estava indo para o colégio, era como se tivesse voltado a estudar. E não conseguia achar uma roupa bonita para vestir porque tinha um lindo rapaz interessado em mim. Queria estar linda. Ele era muito bonito, me olhava com um olhar apaixonado. Me lembro que duas amigas me ajudavam a escolher as roupas e quando estava no veículo acordei. Este sonho sugere trocar as vestes por vestes apropriadas para encontrar o primeiro amor. Era aquele entusiasmo que eu sentia. E não é esse entusiasmo que nós estamos sentindo, queridos? Essa expectativa de que pode ser a qualquer momento o grande encontro com o Rei dos Reis? E também era essa expectativa, esse entusiasmo que a irmã Maria sentia com o encontro com o rapaz. E o próximo sonho, que também foi dado a ela, foi nessa madrugada do dia 12 de maio. Tive um sonho no qual só me foi permitido o lembrete, o finalzinho. Eu estava em um jardim e alguém me perguntou: "O que você está fazendo?" E ela respondeu: "Me preparando para subir no arrebatamento." Acordei e ainda ouvi a minha voz dizendo: "Arrebatamento." Era como se tivesse sido uma experiência de audição. E a mensagem, queridos, é essa: me preparando para subir no arrebatamento. Essa foi a mensagem nesse sonho tão curtinho. E é isso que estamos fazendo todos os dias para nos encontrar com o grande rei. O próximo sonho é da irmã Maria, da conta Filha do Altíssimo. Foi o esposo dela que teve mais uma experiência e ela diz assim: "A paz do Senhor Jesus seja com todos. Quero compartilhar com os irmãos que o Senhor deu um corinho ao meu esposo no ano passado, logo que começou a pandemia." O corinho é assim: "Glória a Deus, aleluia, aleluia, glória a Deus. Glória a Deus, aleluia, aleluia, glória a Deus." E no domingo, meu esposo me contou que teve um sonho, que nós estávamos na igreja ensaiando esse corinho. E enquanto estávamos ensaiando, meu esposo viu um varão de relance através dos vitrais da janela da igreja, assobiando o corinho que estávamos cantando: "Glória a Deus, aleluia, aleluia, glória a Deus. Glória a Deus, aleluia." E então, quando chegou nessa parte que ele teria que assobiar "aleluia, glória a Deus", ele cantou, em lugar de "aleluia", "Maranata, glória a Deus." Meu esposo, nesse momento, foi acordado por um anjo. Ele não viu, mas sentiu. E o engraçado foi que meu esposo falou que o anjo acordou ele jogando um monte de almofadas sobre ele. Ai, mas que experiência diferente! E quando meu esposo despertou, ele sentiu como uma ordem imperativa dizendo: "Anota." E ele levantou sonolento e anotou. E agora o corinho passou a ser: "Glória a Deus, aleluia, aleluia, glória a Deus, aleluia, Maranata, glória a Deus."
Que todos nós possamos clamar Maranata todos os dias, com a esperança de que em breve todos nós estaremos com o nosso Salvador Jesus Cristo. Interessante, queridos, que a primeira experiência que ele teve foi no início da pandemia, né? Começou no início da pandemia, o corim foi, glória a Deus, aleluia, aleluia, glória a Deus, e repetia. E agora está dando Maranata, glória a Deus. Deus tem nos avisado de todas as formas possíveis. Ele tem sido criativo nos seus sonhos, nas músicas que escolhe, nas experiências que são dadas aos irmãos. O Pai não tem poupado criatividade. Muito obrigada, irmã Maria, por ter deixado o relato. E a última experiência, irmãos, é da irmã Daniela Nunes. E ela diz assim: a paz do Senhor Jesus Cristo, na madrugada de hoje, 10 de maio de 2021, tive um sonho. Eu estava grávida e senti as contrações chegando. Em seguida, já no hospital, os médicos faziam a avaliação e me diziam que ainda não era o momento da criança nascer, pois eu estava com 35 semanas de gestação e era necessário esperar algumas semanas ainda. De volta em casa, novamente eu sentia fortes dores e o bebê se movimentava muito na minha barriga. Quando eu percebi, a cabeça do bebê já estava aparecendo. E dessa forma inesperada, o parto havia acontecido. O que eu entendi desse sonho é que o arrebatamento ocorrerá antes do que imaginamos e que será no momento em que ninguém imagina. Se alguém tiver outra interpretação, gostaria que comentasse. Ok, irmãos, comenta mesmo. Mas eu acho que é por aí mesmo, irmã Daniela. Tudo indica aqui que os médicos diziam que ainda não era a hora. Se eu não me engano, realmente são 42 semanas e aqui tinham 35. Então, pelas informações médicas, estava até certo, né? Mas aconteceu do parto se desenvolver antes. E a noiva quer isso. A noiva quer para ontem mesmo. Quanto mais rápido, melhor, Senhor Jesus. O nosso desejo é estar com o Senhor. Maranata. O Espírito e a noiva dizem: vem! Muito obrigada por você ter vindo até aqui. Deixe o seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Que Deus nos abençoe.